O João foi diagnosticado com Covid-19. Tem 35 anos e trabalha numa empresa informática. Regressou de uma viagem recente a Madrid, tinha ido visitar um amigo. Começou a tossir 3 dias depois do regresso e ficou com febre ao 6º dia. Ligou para a Saúde 24, foi aconselhado a permanecer em casa e evitar o contacto com outras pessoas enquanto aguardava novas instruções. Foram acionados os mecanismos para levar o João ao hospital. O INEM foi buscá-lo. Fez o teste e 5 horas depois confirmou-se. Era um doente com Covid-19. Nos 6 dias que tinham decorrido desde que regressou de Madrid, não teve sintomas acentuados. Mas tinha já infectado 3 pessoas e dado origem a vários outros casos de transmissão secundária. Tentou rebobinar o seu percurso nessa semana. Regressou uma terça-feira e foi trabalhar quarta, quinta e sexta. Foi sempre de autocarro. No emprego, sentou-se ao lado de 2 colegas, com cerca de 1 metro de distância entre cada computador. Vários colegas já tinham começado a aplicar gel desinfetante nas mãos com frequência. João começou por fazer piadas com os novos cuidados que se multiplicavam à sua volta. Depois, foi lentamente começando a fazer o mesmo. Almoçou com colegas do trabalho 3 vezes. Foi ao cabeleireiro, foi 2 vezes ao supermercado, foi 1 vez ao ginásio, esteve numa esplanada com amigos, esteve num jantar de aniversário no sábado e foi a uma discoteca em seguida. Almoçou com os pais no domingo. Começou a tossir na sexta à noite. Tinha espirrado algumas vezes nos dias anteriores. Teve o resultado positivo ao teste na segunda-feira à noite. Passou o vírus a um amigo com quem saiu na discoteca, que, por sua vez, contagiou a mulher e mais 2 amigos. Contagiou a mãe, que transmitiu o vírus ao pai e ao avô do João. Contagiou também uma pessoa no autocarro, que, por sua vez, contagiou 2 colegas de trabalho e um familiar. Os casos que podem tornar-se mais graves são o do avô, que tem 86 anos, e a mulher do amigo, que tem diabetes. A mãe também é um caso que recomenda especiais cuidados porque tem mais de 60 anos e problemas respiratórios. Assim que foi identificado como caso positivo, delegados de saúde pública da Direção-Geral da Saúde começaram a traçar a possível cadeia de transmissão. A família ficou imediatamente em vigilância. Uma semana depois do teste positivo do João, começaram a ter sintomas. Na verdade, a Direção-Geral da Saúde só conseguiu traçar uma cadeia direta com os contactos identificados pelo João. Não havia qualquer relação ou registro de proximidade com a pessoa infectada no autocarro, que iniciou outra cadeia de transmissão. No momento em que o contágio passa a ser comunitário, torna-se cada vez mais difícil reconstituir as cadeias de transmissão e o vírus ganha vantagem.